gente, bom dia! Hoje a gente vai falar sobre o Brasil sulino, que é o Brasil dos gaúchos, dos açorianos, dos portugueses e dos gringos. Antes de qualquer imigração, o sul era ocupado pelos índios guaranis, e mais pra frente surgiu pelas mãos dos jesuítas espanhóis, que criaram missões com o objetivo de catequizar os indígenas e universalizar suas normas, crenças e linguagem. As missões resultaram em índios destribalizados, capacitados para as atividades mercantis e disciplinados para o modo de vida dos espanhóis. Isso resultou na inveja da coroa portuguesa e na fúria dos mamelucos paulistas, que invadiram e tomaram a região sulina para o Brasil. Eles também expulsaram a Companhia de Jesus do território. A América Portuguesa terminava em Laguna, mas com a ajuda de pessoas vindas do Rio de Janeiro, de Laguna e mais tarde os açorianos, a coroa portuguesa invadiu os territórios da América Espanhola, uma vez que o maior interesse dos lusitanos era expandir as fronteiras do Brasil por meio de acordos, trocas territoriais e negociações diplomáticas. O Sul foi a região mais difícil de se conquistar, pois travaram-se fortes tensões e o Brasil acabou se envolvendo nas Guerras Platinas, já que Portugal tinha interesse explícito de ampliar o seu poderio até a região do Rio da Prata. Depois, Portugal encontrou-se ameaçado pela falta de viabilidade econômica, já que a exploração do gado para a exportação de couro e de sebo estava principalmente sob controle dos colonos das áreas de dominação espanhola e atraía os núcleos sulinos para sua região de influência. A ameaça foi superada por uma nova atividade econômica, que surge com a constituição do novo mercado da região mineira, o uso de gado, como bois de carro, cavalos de montaria e muares de tração e carga. Os índios escravizados e o gado, mercadorias que podiam transportar-se a si próprias ao mercado, deram ao sul condições econômicas de vincular-se com o norte e com o centro do Brasil. Porém, o esgotamento das minas fez o Brasil sulino buscar formas de outras regiões do país para a viabilização econômica. Surgiram então técnicas de fabricação de charque, introduzida pelos cearenses, que valorizava tanto os rebanhos gaúchos, como também os vinculava ao mercado nordestino e ao amazonense, e mais tarde ao antilhano. Com a condição de fronteira do Brasil sulino, concentrou-se na região a maior parte das tropas brasileiras, o que deu continuidade à disposição combativa dos gaúchos e conferiu um poderio maior ao Rio Grande do Sul. O ingresso dos imigrantes europeus, que ocuparam as zonas desabitadas entre as fronteiras sulinas e os principais núcleos do país, ativou economicamente aquelas regiões, contribuindo para viabilizar a economia sulina e capacitá-la para o intercâmbio com o restante do país. As matrizes principais formadoras do Brasil sulino são os lavradores açorianos, também chamados de matutos, que ocuparam a faixa litorânea do Paraná para o sul, os gaúchos, que fixaram-se nos campos da fronteira rio-platense e das zonas pastoris de Santa Catarina do Paraná, e os imigrantes europeus, que formaram uma ilha na zona central, avançando sobre as duas outras áreas. A integração dos vários pilares no Brasil sulino transformou a região em uma área cultural complexa e singular. Diferente dos outros Brasis, sua característica básica é a heterogeneidade cultural. A lavoura de modelo açoriano, pastoreio gaúcho e a propriedade explorada pelos colonos gringos funcionam como fixadoras de suas diferenças, e cada um desses grupos tende a reagir de modo próprio, integrando-se com diferentes modos de vida e de produção. Deste modo, é possível observar que o sul do Brasil é hospedeiro de diversos imigrantes e culturas, sendo então uma região bem diversificada. E o bioma predominante na região sul do Brasil é o Pampa, também conhecido como Campos Sulinos. Este bioma é bastante influenciado pelo clima subtropical e pela formação do relevo, que é constituído principalmente por planícies. Em virtude do clima frio e seco, a vegetação não consegue desenvolver-se, sendo constituída principalmente por gramíneas. E são exemplos de animais que vivem neste bioma o veado, a garça, lontras, capivaras, entre outros. Diferentemente de outras regiões brasileiras, a peculiaridade da formação do Brasil sulino é que sua matriz indígena não é a tupi, mas sim a guarani enraizada no povo gaúcho. O processo de colonização foi uma lavagem cerebral, e com isso o índio deixou de ser índio. Eles não tinham mais uma cultura própria, eles perderam a capacidade de lutar e de se defender. Assim, deu-se a mestiçagem de brancos de diferentes identidades europeias com os índios, na formação de uma etnia não identificada.
Os índios guaranis mestiçados com espanhóis e portugueses somaram-se ao núcleo neo-guarani de Paraguai e de Assunção, formando a primeira leva de gaúchos. Especializam-se na exploração do gado, alçado e selvagem, que se multiplicava nas pradarias naturais das duas margens do Rio da Prata. O gado que multiplicava na banda oriental foi trazido principalmente pelos jesuítas. Era criado com maior zelo por constituir um dos principais procedimentos de sedentarização dos indígenas, que, contando com a provisão regular de carne, podiam dedicar-se às lavouras e ao artesanato, sem depender só da caça e da pesca. Simplificando, há 3 fatores que foram importantes na formação da matriz gaúcha. Primeiro, a existência do rebanho sem dono. Segundo, a especialização mercantil na sua exploração. E terceiro, o grau de europeização de uma parcela mestiça desse contingente que fazia-a carente de artigos de importação e capaz de estabelecer um sistema de intercâmbio para trocar couros e manufaturas. Nos gaúchos, a característica de montar no cavalo brioso com bombacha, botas, sombreiro, revólver, adaga, lenço no pescoço, é a síntese do patrão fantasiado de homem do campo, ou aquele que integra um clube urbano. O gaúcho contemporâneo passa a ser novo peão, mal pago, que come menos, vive maltrapilho e coexiste nas estâncias. O estancieiro se torna um patrão, dono do matadouro e frigorífico. As terras livres do passado agora têm donos. Originalmente, esses gaúchos não se identificavam como espanhóis nem como portugueses, do mesmo modo como já não se consideravam indígenas, constituindo uma etnia nascente. A incorporação de uma parcela desses gaúchos à etnia brasileira foi através da disputa dos paulistas por participar da exploração do gado sulino, da competição entre os portugueses e espanhóis pelo domínio da região cisplatina e, sobretudo, da integração do sul ao mercado provedor de bestas de carga para as minas de ouro. Os índios, de cultura pré-agrícola, foram minguando, vitimados por enfermidades e caçados em grandes batidas pelo branco que ocupou seu território, até desaparecerem. Algumas de suas mulheres terão, eventualmente, gerado filhos mestiços que se integraram à população gaúcha. Raros homens escravizados terão seguido o mesmo destino. Eram culturalmente por demais diferentes dos núcleos para conviver e se incluir. O manancial de gado que parecia inesgotável reduzia-se cada vez mais. Os estanceiros começaram então a disputá-lo por 2 lados da fronteira indefinida para fixá-lo em seus campos. Desde então, já não é o caudilho estanceiro que comandava a vida regional, mas um sistema mercantil e industrial mais complexo, suscetível de ser regulamentado oficialmente, defendido contra o contrabando e capacitado a introduzir inovações tecnológicas na campanha, como os aramados. Enquanto permaneceu esse ambiente de guerra, com a campanha dividida em comandâncias e milícias, chefiados por estanceiros e caudilhos sempre prontos a sair ao combate, o gaúcho, porque menos peão do que soldado, manteve certos privilégios de alimentação e de trato. Uma outra Brasil sulino é o da população transferida dos Açores no século XVII pelo governo português. O objetivo desta colonização era implantar um núcleo de ocupação lusitana permanente e para operar como uma retaguarda fiel das lutas que eram travadas na fronteira. Esses açorianos que vieram com suas famílias eram atraídos por ótimas regalias para a época. Eles recebiam glebas de terras demarcadas como propriedade. Recebiam mantimentos, espingardas e munição, instrumentos de trabalho, sementes para plantio, 2 vacas e uma égua, assim como sustento para se alimentar no primeiro ano. Alguns grupos se estabeleceram na faixa litorânea nas margens do rio Guaíba e outros no litoral de Santa Catarina. A colonização açoriana acabou sendo um fracasso, largados em pequenos grupos no litoral deserto, despreparados para o trabalho agrícola em terras desconhecidas, obrigados a terem uma lavoura de subsistência, já que não tinham um mercado consumidor para vender os produtos de suas colheitas. Com isso, os açorianos precisavam mudar seu estilo de vida para poder sobreviver, e com isso eles foram se tornando cada vez mais matutos, lavrando a terra pelo sistema de coivara, plantando e comendo mandioca, milho, feijões e abóboras. Até mesmo no artesanato não se pode distinguir peculiaridades açorianas.
Alguns açorianos empreendedores fugiram, mas continuavam com o modo caipira, levando adiante alguns cultivos, principalmente o trigo. Eles se fizeram comerciantes dedicados a traficar mantimentos com o pessoal da área pastoril. E nasceu assim um movimento mercantil que deu uma certa visibilidade aos vilarejos e começou a integrá-los no sistema econômico da região. Sua contribuição para a cultura neo-brasileira foi nula, pois esta já havia se saturado dos braços do patrimônio português tudo que podia se absorver. No entanto, os açorianos tiveram um papel decisivo no aportuguesamento linguístico e na influência regional, e ainda mais na constituição do núcleo leal ao poderio português, e mais para a frente imperial, que estava necessitado naquela fronteira. Quando a região começou a sofrer com as disputas dos caudilhos, que disputavam terras e gado nas fronteiras, e nas lutas automistas contra o centralismo imperial, a população matuta apresentou um papel fundamental. As terras compreendidas em zonas de latifúndio e minifúndio naquela época eram as terras doadas aos açorianos, no qual obtiveram um maior êxito com o surgimento de um mercado regional. Os primeiros que atingiram uma economia de fazenda e os últimos numa economia de subsistência, com essa progressão, o matuto das fazendas se tornaram um parceiro rural muito parecido com os caipiras, passando a constituir uma reserva de mão de obra depreciada na região graças aos seus hábitos rudes. Os que não conseguiram ingressar nesse sistema de fazenda foram obrigados a emigrar para rancharias e cidades, fazendo com que a população sulina marginalizada aumentasse. Uma parcela desses matutos se especializaram em novas atividades produtivas que foi surgindo com a ampliação do mercado nacional, como os pescadores das costas e os mineradores do interior. No entanto, muitos vivem em situações precárias, constituindo um dos contingentes brasileiros mais afetados pela tuberculose e mortalidade infantil. A ocupação gringa. A terceira configuração histórico-cultural é formada pelos brasileiros de origem germânica, italiana, polonesa, japonesa, libanesa e várias outras que foram introduzidas como imigrantes no século passado. Principalmente nas suas últimas décadas, embora sendo brasileiros, já que não conseguiram viver na pátria de seus pais e avós, ainda assim configuram uma parcela diferente da população por conta da sua forma de participação na sociedade nacional. Os diferencia o bilinguismo, usando a linguagem estrangeira como doméstica, e principalmente um modo de vida rural fundado na pequena propriedade, intensivamente explorada e um nível educacional mais elevado, comparados com a população geral. A colonização europeia respondia a uma atitude comum da oligarquia das nações latino-americanas. Eles olhavam de modo suspeitoso os negros e mestiços, que eram maioria, e para eles era o motivo do atraso prevalecente no país. Na tentativa de reverter tal situação, tentaram fazer igual à América do Norte, que transladava a população alfa da Europa Central. Para isso acontecer, o governo imperial investiu em enormes recursos, assegurando aos colonos pagamento de transporte, facilidades de instalação e de manutenção, e de concessão de terra. E condições semelhantes a estas nunca foram oferecidas à população caipiras, que formavam grande massa marginalizada pelos latifúndios. Essa população gringa ocupa hoje uma vasta ilha no centro dos estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, que vai invadindo terras vizinhas, além de pequenos enclaves em outras regiões, como o núcleo do Espírito Santo e de São Paulo. No leste se enfrentam com as velhas áreas litorâneas de colonização açoriana. A oeste e a sul são influenciados e influenciam tais áreas, dando e recebendo contribuições culturais, mas raramente seus descendentes se tornam matutos ou gaúchos. Exceto aqueles que se vendo marginalizados, participam de uma cultura de pobreza, como em toda a região e quase no Brasil todo. A grande parte cultural gringa, formada por imigrantes vindos de diferentes etnias, europeias e asiáticas, mostra uma grande identidade social no seu modo de vida e na paisagem humana que criou. É possível ver a diferença entre essas sub-áreas alemãs, das Itálias, ou as polonesas das russas, e todas as japonesas. Essa identidade social deriva principalmente da forma como ocorreu a colonização, pela concessão de terras em pequenas propriedades e pela habitação profissional que trouxeram os imigrantes para a prática de uma agricultura intensiva de granjeiros.
As identidades culturais vêm de segregação em que viveram nas primeiras décadas. Representou um papel importante na formação da ilha gringa, por conta de que as colônias sulinas não se limitavam com áreas de latifúndio pastoril agrário e com isso acabavam escapando do poderio dos senhores de terra. Cada grupo pode organizar autonomamente sua própria vida, instalando suas escolas, igrejas e constituindo suas autoridades, formando as primeiras gerações ainda no espírito e seguindo as tradições dos pais e avós imigrados. Vivendo sozinhos, só atingiram o domínio da língua portuguesa muito mais tarde, como meio de comunicação entre os brasileiros e os próprios colonos de diferentes idiomas. Tensões que vieram do mundo do europeu ajudou ainda mais com essa segregação entre os próprios colonos. Os núcleos coloniais japoneses que foram instalados fora da área sulina, concentrados em sua maioria nas proximidades de grandes centros urbanos como produtores de legumes, tiveram um envolvimento diferente, porém muito mais marcado pela autossegregação. A primeira geração de imigrantes enfrentou a dura tarefa de sobreviver enquanto abriam a mata selvagem e enfrentando índios hostis, construir casas e estradas. Isso tudo foi ainda mais dificultado graças à inexistência de um mercado regular para sustentar sua produção. A tarefa inicial que cumpriram foi definir as atividades produtivas na qual eles poderiam integrar ao mercado nacional. Somente a pobreza que enfrentava o campesinato de seus países de origem, arrancado do seu campo pelos efeitos reflexos da Revolução Industrial ou nos envolvidos na crise do período de consolidação das nacionalidades europeias. No entanto, aqui eles eram proprietários de terras virgens e quase sem nenhum valor, mas terras férteis na qual eles confiavam valorizar pelo seu esforço. As gerações seguintes se beneficiaram do sacrifício dos seus antepassados, encontrando condições melhores. Eram filhos da terra, acostumados às tarefas que tinham de exercer. Seu problema começa a ser o da disponibilidade de terras para abrir novas clareiras para as famílias que se multiplicavam. Em princípio, porém, toda a área circundante das colônias, constituída de terras devolutas ou acessíveis a baixo preço, operava com uma fronteira aberta à sua expansão. No período de transição entre a fase pioneira e a quadra de prosperidade, algumas populações gringas mais isoladas entraram também em processo de anomia de caráter messiânico, mas diferente dos movimentos similares ocorridos no país por sua inspiração bíblico-protestante e por seus conteúdos culturais oriundos de tradições populares alemãs, em 1872 ocorreu a erupção messiânica dos Mucker santarrões, do Rio dos Sinos, a 35 km da capital provincial, que na época era o Rio Grande do Sul. Ela era liderada por uma mulher profeta que organizou uma comunidade igualitária e fanática até quando ocorreu a crise do movimento revivalista. Aconteceu uma série de assassinatos seguidos de uma chacina da maioria de seus fiéis. Apesar do isolamento, sabiam que aqui teriam de viver. Tanto mudaram seu país de origem e tanto haviam mudado eles próprios, afastando-se dos padrões europeus nos hábitos, na linguagem e nas aspirações. Os recém-chegados serviam para contrastar com o seu sotaque, mas o convívio simultâneo com índios matutos e gaúchos recordava-lhes também quanto se diferenciavam dos antigos ocupantes das terras, por cujos modos de vida miseráveis não podiam sentir qualquer atração. Esses eram, de um lado, seus patrícios e de outros brasileiros que conheciam. Essa situação de marginalidade étnica dos núcleos de colonização, principalmente dos alemães, japoneses e italianos, foi explorada antes e durante a última Guerra Mundial pelos governos dos seus países de origem, criando graves conflitos de lealdade étnico-social. Por causa desses atos, os movimentos nazista e fascista, bem como o governo japonês, fizeram propagandas e estimularam o terrorismo. Criou-se assim uma situação de trauma que gerou sérios atritos entre os luso-brasileiros de um lado e os gringos brasileiros de outro. As condições de relativa segregação em que se desenvolveram esses núcleos, seu conservadorismo cultural e linguístico, facilitavam essa ação de dissociação. Para resolver esse problema, foi feita uma ação oficial nacionalizadora, que agiu muitas vezes piorando os conflitos de lealdade. Porém, cumpriu uma função assimiladora decisiva,
compelindo o ensino da língua vernácula nas escolas, quebrando o isolamento das comunidades e recrutando os jovens gringos e nipo-brasileiros para servir nas forças armadas. Afastadas para os grandes centros urbanos, essa juventude alargou seu horizonte cultural e sua visão do próprio Brasil, contribuindo no regresso para facilitar uma identificação nacional que já se tornava imperativa. As diversas áreas de colonização europeia formam hoje uma região fisionômica própria, aglutinada em vilas pela concentração de moradores em torno do comércio, da igreja e da escola. Delas partem estradas inteiramente novas nas paisagens brasileiras, correndo entre as cabeças dos lotes, densamente habitadas de um e de outro lado, e por isso mesmo, cuidadosamente mantidas. Essas vilas rurais formam redes encabeçadas por cidades cuja produção se diversificou e se ajustou às condições do mercado, somando atividades industriais de base artesanal às agrícolas. Os núcleos gringo-brasileiros tornaram-se importantes centros de produção de vinho, mel, trigo, batatas, cevada, lúpulo, legumes e frutas europeias, além do milho para engorda de porcos e da mandioca para a produção geral de fécula. Acrescentaram-se assim à economia nacional os cultivos das zonas temperadas, aprimoraram velhas lavouras e, sobretudo, demonstraram alto padrão de vida que podem fruir núcleos de pequenos proprietários, quando habilitados a cultivar intensamente a terra e a beneficiar sua produção antes de comercializá-la. Porém, as colônias, no seu processo de expansão, acabaram esbarrando com os latifúndios. Desse modo, sua produção não pôde se intensificar, não tendo como intensificar, entraram a subdividir anti-economicamente os lotes, abrigando 2 e depois 4 famílias em áreas que originalmente eram reservadas para apenas uma. Em virtude desse entrave latifundiário, nos próprios núcleos coloniais, que eram a região agroeconômica mais próspera do país, surgiu também uma população marginal, são os chamados caboclos, da região colonial sulina. Gringos acaboclados que, não possuindo terras, regridem também a uma cultura de pobreza. A distinção se faz hoje tão evidente que o colono na região gringa é pequeno proprietário e o caboclo é o sem terra. Em cada categoria confundem-se brasileiros de extração gaúcha ou açoriana e brasileiros de extração gringa. Essa camada de gringos acaboclados, assim como os demais contingentes marginais do país, constitui uma reserva de mão de obra, que opera como uma classe infrabaixa, posta no campo abaixo dos assalariados agrícolas e nas cidades, abaixo dos integrados na força de trabalho com empregos permanentes. Essa camada funciona como redutor da combatividade dos camponeses e operários, pela melhoria de suas condições de vida, e como um indutor do conformismo, pela verificação de que o trabalhador humilde tem ainda o que perder porque pode cair numa condição ainda mais degradada. Por outro lado, para os marginalizados, o patamar inferior da miséria, já incomprimível, opera como uma incitação à rebeldia revolucionária, já que somente uma reordenação social profunda pode abrir-lhe melhores as perspectivas. Nos últimos anos, surgiu na zona colonial um desenvolvimento industrial intensivo, originado no artesanato familiar, que já alcançou a estatura de uma rede de instalações fabris de nível médio, dedicada à produção metalúrgica, à tecelagem e à indústria química de couro, cerâmica e vidreira. Porque vem areia fina
Tchê, bagual, como eu tô destrenado. O índio velho montava de um lado e de outro caía de longo. Com jeitinho ajeitava as bombachas e partia para um novo tombo. Logo vi que o vivente era cru, pois valeta pra ele era vinco. Não aguentando se desmunhecou e chorando gritou: Tchê, bagual, perdi meu brinco. Não te assusta, rapaz, vou achar essa porqueira e tem fio nas orelhas de novo. E este coelho é parente de um outro que chegou lá em Uruguaiana pra mostrar seu trabalho no palco. Meio zonze não era de cana. Na barraca que ele acampou parecia Maria Fumaça, e no palco fazia um griteiro e dizia pro povo: seguinte, se não te vias no massa. Só, bicho, sai, careca. E no palco ele faz um griteiro, se boleia, se rasga e se arranha. E no palco ele faz um griteiro, se boleia, se rasga e se arranha. E o que mais me tapa de nojo é que um louco desses às vezes até ganha. E o que mais me tapa de nojo é que um louco desses às vezes até ganha. Mas não há de ser nada, tchê. Um dia eles aprendem o lado certo da coisa, nem que seja abaixo de manga. Meu relho trançado muito tem me ajudado. Passei a noite pensando, pitando e tomando trago. Nesta vida de índio vago tenho sofrido demais. No meu jeitão, queixo duro, longo, marcado da vida. Mudo meu jeito de vida, por teu amor volto atrás. Sem os carinhos da China, tenho sofrido demais. A solidão, irmã gêmea da saudade, a tua ausência apertava meu peito, mudou meu jeito de ser. Se for paixão, eu não quero padecer. Morre um amor muito cedo, por meu medo de sofrer. A solidão, irmã gêmea da saudade, a tua ausência apertava meu peito, mudou meu jeito de ser. Se for paixão, eu não quero padecer. Morre um amor muito cedo, por meu medo de sofrer. Passei a noite pensando, pitando e tomando trago. Esta vida de índio vago tenho sofrido demais. No meu jeitão, queixo duro, longo, marcado da vida. Mudo meu jeito de vida, por teu amor volto atrás. Sem os carinhos da China, tenho sofrido demais. A solidão, irmã gêmea da saudade, a tua ausência apertava meu peito, mudou meu jeito de ser. Se for paixão, eu não quero padecer. Morre um amor muito cedo, por meu medo de sofrer. A solidão,
se mistura. Deixei pra trás o passado, é como diz o ditado: nego bom não se mistura. Tem coisa que não me agrada, mas minha paciência atura. Não me lambo os melado, nunca comi rapadura. Não gosto de mulher feia, me dá
o chinelo chorar. Não chora, minha china véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha china véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que esse bagal velho te consola. Não chora, minha china véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha china véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, e esse bagal velho te consola. Fui criado meio chucro e não sei fazer carinho. Se acordar de pé trocado, eu boto fogo no ninho. Eu já fiz chover 3 dias só pra pagar o teu rastro. E se a China for embora, eu faço voltar a laço. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear eu quero batas que façam o chinelo chorar. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear eu quero batas que façam o chinelo chorar. Não chora, minha china véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha china véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que esse bagol velho te consola. Não chora, minha china véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha china véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que esse bagol velho te consola. Não chora, minha china véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha china véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que esse bagol velho te consola. Não chora, minha china véia, não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha china véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que esse bagol velho te consola. Não chora, minha china véia, por que tu chora? Eu hoje me vou pra fronteira, pois queira ou não queira mover meu amor. Esperei toda a semana pra ver a castelhana, minha linda flor. Tá frio na minha cidade, a bem da verdade está frio demais. Ao sul do meu coração quero tempo bom.
cavalo companheiro, passei o mês inteiro com vontade de dançar. E as filhas da Chifica Florestela já estão com mate de espera, loucas pra nos ver chegar. Ai, seu gaiteiro, capricha no fole que eu quero dançar. Depois vou levar a morena pra fora, por Nossa Senhora hoje eu vou namorar. Ai, seu gaiteiro, capricha no fole que eu quero dançar. Depois vou levar a morena pra fora, por Nossa Senhora hoje eu vou namorar. Nas orelhas, já alça a sobrancelha e tira a faca da bainha. Eu vou gritando do jeitão meio bagaceira, toca pra mim seu gaiteiro, toca um alô Teixeirinha. E se o gaitaço me resmunga nas orelhas, já alça a sobrancelha e tira a faca da bainha. Eu vou gritando do jeitão meio bagaceira, toca pra mim seu gaiteiro, toca um alô Teixeirinha. Ai, seu gaiteiro, capricha no fole que eu quero dançar. Depois vou levar a morena pra fora, por Nossa Senhora hoje eu vou namorar. Ai, seu gaiteiro, capricha no fole que eu quero dançar. Depois vou levar a morena pra fora, por Nossa Senhora hoje eu vou namorar. Seu gaiteiro, capricha no fole que eu quero dançar. Depois vou levar a morena pra fora, por Nossa Senhora hoje eu vou namorar. Ai, seu gaiteiro, capricha no fole que eu quero dançar. Depois vou levar a morena pra fora, por Nossa Senhora hoje eu vou namorar. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu
mais cuião pra quem quer. Seja comer à vontade, agora é a vez das mulheres. E as filhas da Laudelina gostavam de uma brincadeira, dançavam com todo mundo num surungo a noite inteira. E a gaita do Belisário, com pole qual numa pendeira, levantava as saias delas no balanço da vaneira. É deste jeito a gaita do Belisário. E as filhas da Laudelina gostavam de uma brincadeira, dançavam com todo mundo no surungo a noite inteira. E a gaita do Belisário, com fole qual uma peneira, levantava a saia delas no balanço da vaneira. Esta noite cilho pingo e eu sei que vou chegar pra beijar minha mãe velha, minha prenda e os meus piás. Com meu pai vou jogar truco na sombra de uma figueira. Tô distante da campanha, não posso mais aguentar. Vou rever os meus amigos, tomar um trago lá na venda, mandar a saudade embora, eu tô voltando pra ficar. Voltando pra ficar. É aqui a minha terra, é aqui a minha vida, é aqui o meu lugar. Tô voltando pra ficar. É aqui a minha terra, é aqui a minha vida, é aqui o meu lugar. Das coisas simples da vida, o gaúcho nunca esquece. Quando estou longe do campo, este meu peito padece. Hoje volto pra querência, minha terra abençoada. Só assim a alegria emudece as minhas mágoas. Quando chegar na porteira e a família me avistar, quero então gritar bem alto, eu tô voltando pra ficar. Tô voltando pra ficar. É aqui a minha terra, é aqui a minha vida, é aqui o meu lugar. Tô voltando pra ficar. É aqui a minha terra, é aqui a minha vida, é aqui o meu lugar. Tô voltando pra ficar. É aqui a minha terra, é aqui a minha vida, é aqui o meu lugar. Tô voltando pra ficar. É aqui a minha terra, é aqui a minha vida, é aqui o meu lugar. Essa noite nesse baile eu quero me arrebentar. O balanço que eu danço, não canso, pode apostar. Pode entrar na madrugada só tocando maneirão. O gaiteiro morrentes do gauchão. O gauchão aqui tem fama por toda esta região. E as mulheres dançadeiras me disputam pra dançar. Até fiz curso de fandango para me aperfeiçoar. Sou nojento, escolho a dedo o meu par. É dança no pé, alegria no rosto, cabelo ao vento.
sempre dançador de prestígio no galpão. Tenho estilo e balaca de montão. Me enterre quando eu me for ao lado de um CTG pra dançar pelos sábados no meio do salão. Com certeza nestas noites ninguém vai me ver, mas vão sentir saudades do gauchão. É dança no pé, alegria no rosto, cabelo ao vento, sempre disposto. Assim é meu jeito pra uma folia. Final de semana é sábado dia. É dança no pé, alegria no rosto, cabelo ao vento, sempre disposto. Assim é meu jeito pra uma folia. Final de semana é sábado dia. Sempre disposto, assim é meu jeito pra uma folia. Final de semana é sábado dia. É dança no pé, alegria no rosto, cabelo ao vento, sempre disposto. Assim é meu jeito pra uma folia. Final de semana é sábado dia. Fechar a gaita não, querer até sábado. É problema meu, se eu vivo na noite, como é que é? Se eu gosto de farra, não uso do teu dinheiro, da minha vida cuido eu. Simbora! Se você tá devagar, tá tomando chá e quase parando, 120 por hora tomando, serve eu vou andando. Se só gosta de baralho e prefere até dia de frio, eu prefiro é o sol, jogar futebol e viver ali. E se eu bebo, é problema meu. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de farra, é problema meu. Não uso do teu dinheiro, da minha vida cuido eu. Só quer sopinha de canequinho, o que eu vou fazer? O que eu quero é churrasco, é comida boa pra me manter. Se você só quer novela e do sofá você não sai, eu vou atrás de rodeio e mulher gostosa, isso é bom demais. E se eu bebo, é problema meu. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de farra, é problema meu. Cuido eu. Eita! Se você não dá no couro e só cai no choro, eu só lamento. Eu tô na ponta dos dedos, não tem segredo, eu tô 100%. Se chega na sexta-feira, só quer dormir e descansar. Final de semana é tudo, eu vou beijar muito e me apaixonar. E se eu bebo, é problema meu. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de farra, é problema meu. Não uso do teu dinheiro, da minha vida cuido eu. Todo mundo junto. E se eu bebo, se eu vivo na noite, eu sou do sul. Sou do sul. A minha terra tem um céu azul. Céu azul, é só olhar e ver. Eu sou do sul, é só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem um céu
gado e cuida da plantação. A minha gente que veio da guerra cuida dessa terra como quem cuida do coração. Eu sou do sul, é só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Você que não conhece meu estado está convidado a ser feliz neste lugar. A serra te dá o vinho, o litoral te dá carinho, e o Guaíba te dá o pôr do sol lá na capital. Eu sou do sul, é só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. A fronteira, los hermanos, é prenda, cavalo e ganha. Viver lá na campanha é bom demais. Um santo missioneiro da acompanhe um companheiro, devem lavar a alma no rio Uruguai. Eu sou do sul, é só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Eu sou do sul, é só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Eu sou do sul. Poncho em poncha, lonjuras batendo água, e as águas que eu trago nele eram pra mim. Asas de noite em meus ombros, sobrando casa, longe das casas ombreadas, barro e capim. Faz tempo que eu não emalo meu poncho inteiro, nem abro as asas de noite pra um sol de abril. Faz muitos dias que eu venho bancando tiro, das quatro patas do zanho peixando frio. Troco um compasso de orelha a cada pisada, no mesmo tranco da várzea que se encharcou. Topa nas abas sombreiras que em outros ventos aguentaram as chuvas de agosto que Deus mandou. Troca um compasso de orelha a cada pisada, no mesmo tranco da várzea que se encharcou. Topa nas abas sombreiras que em outros ventos aguentaram as chuvas de agosto que Deus mandou. Meu zaino garrou da noite o céu escuro, e tudo que a noite escuta é seu clarim, de patas batendo na água depois da várzea, freio e rosetas de espora no mesmo trim. Falta distância de pago e sobra cavalo, na mesma ronda de campo que o céu deságua. Quem tem um rumo de rancho pras quatro patas, bota seu mundo na estrada batendo água. Porque se a estrada me cobra, pago o seu preço e desabrigo o caminho pra o meu sustento. Mesmo que o mundo desabe num tempo feio, sei o que as asas do poncho trazem por dentro. Porque se a estrada me cobra,
relincha o ponto do ordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa pra esticar com a cachorrada. Numa cama de pelego, me acordo de madrugada. Escuto uma mão pelada, aquando no banhadal. Eu me criei chucre bagual, honrando o sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal. Quando rompe estrela d'alva, aquento a chaleira, já quase nunca é o dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria, quando uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete relincha o ponto do ordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa pra esticar com água becada. Formando um alambrado na beira de um corredor, no cabo de um socador, com as mãos bloqueadas de calo. No meu banco dou um estalo, e sigo a minha camperiada, e uma perdiz ressabiada voa e me espanta o cavalo. Quando rompe a estrela d'alva, aquento a chaleira, já quase no clareio dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria, quanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete relincha o ponto do ordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa pra esticar com a cachorrada. Lá no santo do capão, ouço o piar de um bambu. Numa trincheira o jacu grita o sabiá nas pitangas. E bem na costa da sanga berra a vaca e o bezerro. No barulho do sincero eu encontro os bois de canga. Quando rompe a estrela d'alva, aquento a chaleira, já quase no clareio dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria, quando uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete relincha o ponto do ordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa pra esticar com água pecada. Velho casarão já quase tapera, da grande figueira sombreando o telhado. Se ela falasse, contava a história de quem me plantou há um século passado. Mas como eu sou neto de quem me plantou, eu conto a história, casarão amado. Nas suas paredes tem furo de bala, das revoluções que a história fala. Serviu de trincheira, a varanda e a sala, pra seu construtor, meu avô afamado. Ali meu avô 12 filhos criou, sou filho de um que empunhou a bandeira. Meu avô morreu, ficou o meu pai, mandando na estância pela vida inteira. Meus tios foram embora pra outra querência, ficou o casarão que foi sempre trincheira. Na frente o meu pai seu chimarrão tomava, comigo no colo ele me embalava. Com a minha mãe os dois cantarolavam, para mim dormir na sombra da figueira. É tempinho que não volta mais. Lá por 32 houve outra revolta, as forças chegaram e foram invadindo. Meu pai e minha mãe abraçados aos fuzis, velho casarão outra vez resistindo.
lá do meu berço eu saí gatinhando pra ver e ouvir a bala zunindo. As forças recuaram, acabou a desgraça. A figueira grande abafou a fumaça. Meu pai demonstrou ter ficado com a raça do meu velho avô que brigava sorrindo. Ele sorria e ia cortando fundo, barbaridade. Casarão querido da grande figueira, ali fiquei moço, faceiro e pachola. Meu pai me ensinou a ser bom cantador e o primeiro acorde de uma viola. Depois veio a morte e levou os meus pais. Saí pelo mundo, minha fama rola. Quando eu ficar velho, velho casarão, volto pra contigo tombar no chão da grande figueira que é o meu caixão, e pra minha alma o céu por esmola. Quando chega perto das eleições, os políticos começam a preparar os discursos. É? Andam dizendo que é depois das eleições vão lutar pelo povão que já vive em desespero e que o dinheiro não vai mais faltar pro pobre. Vão fazer que a boia sobre na mesa dos brasileiros. E andam dizendo que se forem elegidos, esse povo tão sofrido não vai mais se arrepender. Que vão fazer novos planos, novas obras. Ordenado logo dobra, quem votar neles vai ver. É mentira desses loucos. Anjinho só tem no céu. São políticos por roubo, no fim a gente já descobre que roubaram o mundaréu. Mas é mentira desses loucos. Dão mais coice do que potro. São políticos por roubo, no fim a gente já descobre que roubaram mais que os outros. Cada qual quer roubar mais, né? E andam dizendo pro meu sogro, pra minha sogra, que qualquer trouxa me logra e eu ando sempre mal. Eu ando mal e a maleza me castiga. Tomo porre, como briga e a turma me caga a pau. E andam dizendo que eu ando carregado, cometendo alguns pecados que não dá nem pra contar. Vivo a farrear sem dar boia pras crianças. Ninguém mais me dá confiança e a mulher vai me deixar. É mentira desses loucos. A família vive bem. Abóbora, chuchu e mandioca, feijão preto com paçoca lá no rancho sempre tem. Mas é mentira desses loucos. Minha prenda me quer bem. Mas como eu vivo gambá, pra ela poder me aturar, velho e borracha também. Pra aguentar o bafo, ela tem que tomar uns traguinhos também, né? Parceiro é pra essas horas. E andam dizendo que eu vou pouco nas igrejas, que é melhor que o povo veja e eu fazer mais oração. Que até os irmãos querem me entupir de exemplo, querem me arrastar pro tempo pra eu mudar de religião. Dê 10% do salário pra irmandade, que eles te mostram a verdade e te livram do malagouro. Caio no choro lá na casa do senhor, e num griteiro do pastor te tira o diabo do couro. É mentira desse louco. Pra mim isso é um absurdo. Primeiro prosa dinheiro e depois faz um griteiro pensando que Deus é surdo. Mas é mentira desse louco. Tão querendo os pilas meus e eu me mordo de tão brabo. No meu corpo não tem diabo, no meu corpo só tem Deus. É isso aí, irmão. Fica na tua que eu fico na minha. E andam dizendo que eu canto direitinho, tô ficando afinadinho e escrevendo muito bem. Que até nem tem outro mió no meu estilo, que eu posso ficar tranquilo que o sucesso logo vem. E andam dizendo que meus versos são de nível, eu espero que é possível chegar à consagração. Que a inspiração se renova todo dia, dizem até que eu já devia de estar na televisão. É mentira desse louco, tão querendo me enganar.
Mas eu não sou abobado, sei que sou desafinado, até mesmo pra conversar. Mas é mentira desse louco, pensando que eu sou pateta. Mas eu não sou retardado, sei que sou desafinado, até pra andar de bicicleta. É mentira desse louco, pensando que eu sou tatu. Mas eu não sou abobado, sei que sou desafinado, até pra comer angu. Mas é mentira desse louco, pensando que eu sou careta. Mas eu não sou retardado, sei que sou desafinado, até pra andar de gaveta. Cada dia que passa, parceiro, meu corpo velho me dá um assintoma. Resquícios de uma vida bruta, de tropiada, de esquila e de doma. O corcovo de bagual criado e manotaço de água redomona. E o cansaço que hoje me governa, o reumatismo me entrevando as pernas. É o passado que está vindo à tona. De tanto então me senti mal, com a doutora me fui consultar, que os meus nervos se foram pro saco, que se entrevo e não quer funcionar. E a minha veia me enche de golpe, me dá cãibra quando eu vou lidar. Se a doutora resolva meu drama, porque até depois que eu me deito na cama, é um sacrifício pra mim levantar. A doutora me atou pelo braço, apertando uma bola, medindo a pressão. Fez respiração boca a boca, bateu chapa do meu coração. Atracou um aparelho na luz, que ela apelidou de tar computação. Vi minha carcaça toda esbudegada, e ela me mostrando as minhas peças estragadas, retratando na televisão. A doutora então foi me explicando: a tua vida tá muito atrasada, os teus bofes não existem mais, a bebida de arco-de-lio abuchada. Teus pulmão tá igual foles de gaita, tua bexiga toda esgualepada. A doutora então garrou a se rir, disse: teu tareco de fazer xixi tá sem serventia e não presta pra nada. Teu colesterol tá em 500, as tuas veias tão tudo trancada, tua coluna te afrouxou os quartos, a tua espinha tá desconotada. Inventei uma começão de boia, bucho cozido e tripaça pecada. Depois por riba pra ser da besteira, pra sentar as lombrigas me atraquei numa coaieira, com leite e mogango e batata assada. É pra mim comer só comida leve, que o colesterol tá muito avançado. Receitou só comer carne branca, então tenho comido só coicinho assado. Me fez urinar em frente dela, meio contrariado tive que mijar. Depois exigiu que eu sacasse a minha roupa, e a minha veia ciumenta ficou quase louca. Avançou na doutora, pegou a destratar. A doutora apertando os pertences, disse: a tua doença já sei o que é, tua situação já está muito agravada, então pra te cuidar arrume 2 mulheres. E a minha véia com esta confusão, a pobrezinha ficou apavorada, na boca da noite pegou a se pintar. Diz ela que vai pra capela rezar, só boleia pra casa pura madrugada. Se a doutora assim não vai dar, tô mais encrencado e não sei o que faço. Meu coração forte igual um cuiudo, o miserável já está num cansaço. A doutora me desenganou,
E já que eu tô virado num bagaço, me agarrei nela e um pedido fiz. A última coisa lhe pede um infeliz, então me permita que eu morra em teus braços. Me proibiu de ver mulher pelada, me agita demais e a doença recai. Então quando enxergo me lembra a doutora. Ai, ai,